Eu sou Shadow Moth. Por que se deixar ser devorada por sentimentos de culpa tão intensos quando pode usá-los contra aqueles que prometeram guardar seu segredo? Violeta, resiste! Por favor, não escuta ele! Espera, eu já volto! Seu sentimonstro, remorso, é perfeito. Todos que quebraram a promessa e estão estragando a vida de sua amiga vão entrar numa viagem de remorso sem volta. A primeira a assumir a culpa sou eu. Não! Espera! A Juleika está quase sendo acumatizada! Alguém me ajuda! Eu sou professora de ciências, não super-heroína. Permaneçam sentados e... Flag, mostrar as garras! Chique, transformar! Mas o que, que é aquele troço? Crianças, voltem pra sala! Fica calma, Juleika, eu vou te salvar! Espera, vamos te levar pra um lugar seguro! Minha amiga Juleika tá lá dentro e eu não vou deixar ela sozinha! Parece que vamos ter que bancar os exploradores. Se segura aí! Isso! Ladybug e Cat Noir, vocês mergulharam de cabeça na minha armadilha e nunca vão escapar dela. Seus miraculos são meus! Cabra